Fala galera, bem-vindo ao meu canal, eu sou a Cherry Gubs, Operação Blood Orchid. Vou mostrar pra vocês o que, que tá de novo. Então eu vou falar rápido a introdução, porque tem muita coisa nesse vídeo, tem muita coisa pra mostrar. Vou mostrar três coisas: a primeira, o mapa, como é que tá o novo mapa. Segunda, os novos operadores e o que eles fazem. Tem muita coisa bizarra vindo por aí, já tem muita coisa acontecendo que eu tô achando. Vou falar pra vocês durante o vídeo. E o terceiro, eu vou mostrar pra vocês comparações de como era a antiga DLC com a nova DLC. O que que mudou, e mudou muita coisa. A Ubisoft dessa vez tá de parabéns, assim, muito, muito parabéns. Melhorou muito o hitbox, todo mundo tá falando que melhorou muito. O áudio do jogo, gente, tá extraordinário. Qualquer pessoa agora tá escutando super bem o jogo. Realmente eles melhoraram muito. E o principal pra mim são os gráficos. Cara, você quebrando a janela e vendo lá de fora, tá lindo o jogo, tá muito bonito. E ao mesmo tempo que durante o vídeo eu vou falar, eu tô achando que o Rainbow Six tá ficando muito codificado, de COD. Está ficando muito Call of Duty-ado. Vou explicar pra vocês o porquê. Tá ficando muito futurístico esse jogo. Essa operadora aqui que tá no cantinho, principalmente é motivo... Ela é o principal motivo de eu estar falando isso. E, bom, vou dar minha análisezinha, vou falar com a minha versão, minha opinião. Então, espero que vocês curtam. É isso, gente. Um beijo, a Cherry, pega o vídeo. Tá aqui o mapinha, bombazinha, pra mostrar onde é que são as bombas. Como eu fiz a favela, quando lançou a DLC da favela, mó tempão, cara. Eu não comento uma DLC, eu acho que tem muito tempo no meu canal. Mas vamos lá, porque essa DLC também tá todo mundo falando. Vamos pegar a Ingzinha aqui direto, mas a gente não vai ver o operador agora. Esse aqui é o mapa. Como é que é o mapa? É um parque abandonado, a gente já falou sobre isso, já falei inclusive sobre isso no canal da Ubisoft Brasil. Toda quarta-feira eu tenho hard mode, saiu um ontem, meio-dia. Então, tem três entradas aqui. Vamos entrar, deixa eu entrar numa entrada que eu já tô familiarizada, que é essa aqui, xícaras. Ah, é aquela porra lá que fica girando de xícara, mas vamos ver aqui. Bom, xícarazinhas aqui. Vamos ver como é que é. O mapa, gente, ao meu ver, tá bem grandinho. Mas pode ter sido besteira, eu só joguei uma vez, então pode ter sido besteira. Aqui tem como fazer pique, já vai avisando. Deixa eu ver se aqui tem como fazer pique. Aqui com certeza deve ter como fazer pique. Não, tá aqui não. Tem como subir isso aqui? Opa, isso aqui... Porra, vai ser meio OP se fizer pique aqui. Mas talvez tenha como, né? Tem louco pra tudo nesse jogo. São três entradas, né? Câmerazinha ali padrão. Entrada principal do parque. Deve ter um respawn aqui atrás. Tipo, aqui, bem aqui atrás. Com certeza deve ter. Olha como é que tá grande. Nossa, muito bonito o mapa, né? Vamos ver aqui. Caminho de rato. Deve ter outra câmera nessa região, com certeza. E aqui deve ser o outro respawn. Vamos entrar aqui por detrás. Acredito que seja isso. Vamos dar uma volta 100% no mapa. Outra câmera ali. Com certeza deve ter uma câmera ali atrás, mas eu não vi. Nossa, muito bonito atrás, né? Tipo, tá louco. Mas é que volta o respawn que a gente tava. Vamos subir por aqui. Vamos passar por debaixo, na real. Vamos lá. Entramos aqui no vestiáriozinho. O mapa tá bem grande. Essa aqui é a parte macabra do mapa, né? Olha o tamanho disso. Gárgulas. Mas eu falava gárdulas. Pequenininha. Mais um vestiário. O que é isso aqui? Enfim. Tá bem grandinho o mapa. Tá bonito, gente. Tá escuro. Mapa escuro é bom. Bom pra defesa, né? Pro ataque não é nem tanto. E vai indo. Bem grandinho o mapa. Aqui tipo um depósito. Aqui continua. Corredor. Tem muito corredor. Lembra muito consulado um pouco também esse mapa, na minha opinião. Já até me perdi, Jesus Cristo. Gente, se eu achei a bomba, que realmente tem, tem mais. Eita, caramba. Nossa, tá muito grande esse mapa, olha isso. Primeira área, gente, olha a área de baixo, tá enorme. Deixa eu ver onde é que eu saio aqui. Saí no primeiro respawn, né? Aqui é a entrada. Não, aqui é a entrada. Aqui é a entrada, não é? É. Nossa. Eu saí do outro lado. Mas acho que tem dois mapas, dois andares só, então não é tão grande quanto a gente pensa que é. Vamos lá. Eu acho que tem dois. Não vi direito ainda. Showzão. Voltei aqui. Acho que volta pro lugar onde que eu tava. Vai voltando. Basicamente isso é o primeiro andar. Grandinho. Aí vou lá vir. Tem muito... Muito lugarzinho pra se esconder, cara. Olha aqui. Tipo, você consegue ficar atrás... Não, você não consegue. Tô... Uma beribinha talvez quebre isso daqui. Mas tem... Olha, que lindo, não tinha visto isso aqui. Tem muito lugar pra você ficar. É
bem grandinho o mapa, meu Deus. Nossa, bombinha. Bom, esse aqui é o primeiro andar. Nossa, não tinha visto vindo nessa área. Nossa, meio macabro isso aqui, né? Isso aqui parece muito Jogos Mortais. Achou, vamos subir. Aqui é o segundo andar. Aqui é como se tivesse um vagão. Muito irado essa parte, eu curti muito. Onde foi o meu? Bem legal, isso aqui com certeza vai ter pique. Nossa, aqui é a área aberta. Não, não sei, porque eu sou operadora. Mas aqui com certeza tem pique, gente. Aqui sem dúvida tem pique, sem dúvida. Já teve, inclusive. Mas beleza, aí você entra. Aqui tem um vagãozinho, então vamos pela esquerda. Uma areazinha aqui, o escritório, banheirinho. Cofre. Lugarzinho que desce, beleza. Já estamos no segundo andar. Ó, nossa, isso aqui é muito bom, cara. Viemos aqui a outra área. Bem grande. Satanás aqui. Show, Satanás. Uma outra areazinha. Ó, aqui é um beco sem saída. Voltamos pra área. Show. Vamos ver aqui. Aqui é aquele beco sem saída. Aqui é uma outra parte. Refúgio. Aqui tem um bombo também. Banheirinho. Tem outro banheirinho aqui à direita. Banheirinho aqui. Não, errei. Eita, que loucura! Nossa, você tem um controle muito amplo das áreas. Isso é bem interessante. Gente, já tô perdida. Aqui é a escada. É. Ah, é aqui onde é que tem um banheirinho. Aqui é uma... Não. Ai, Jesus. Uma cozinha, café. Pô, não sei onde é que eu tô, então. Você entra aqui... Ah, o banheirinho aqui. Não. Jesus Cristo. Mas, enfim. Esse é o mapa. São vários temas. Pô, será que é pra cá? Onde é que é esse banheirinho que eu joguei? Que eu só caí na trap da ela. Mas tá bem grandinho o mapa. Tem muito cômodo, gente. Tem muito cômodo. Tem muito lugar pra se esconder. Pô, você consegue esconder aqui. Consegue... Mas, nossa, isso daqui eu já tô vendo altos paranauê. Olha, gente, safadinhos, eles estão colocando... Ó, onde é que você consegue mais ou menos esconder? Não, tá louco, isso aqui tá muito bizarro. Tá louquíssimo, tá bonito. É diferente. Mas é esse o mapa. Vou mostrar pra vocês os operadores. Desculpa. É esse o mapa, vou mostrar pra vocês os operadores. E vou mostrar minha gameplay dos operadores. Mas é esse o mapinha, gente, ó. Faltou 4 minutos. É bem grandinho. Mãe de merdinha. Bom, vamos fazer o teto. Ó, eu não mostrei como é que é o teto do mapa. Tem um sapãozinho aqui. Tem algumas áreas ainda que a gente pode explorar. Olha, isso aqui é interessante ver. Vi aqui e tal. Ai, aqui será que tem como subir aqui? Deixa eu subir aqui de novo, vai. Tem 2 minutos pra fazer isso. Se conseguir subir aqui, aí é GG. Duvido que consiga, não consegue. Tem uma abazinha. Mas aqui é outra área, tem outra aqui. E é isso. É um castelão. Bem bonito. Várias areazinhas. Eu vou começar pela melhor de todas, que sinceramente essa bichinha aqui tá o capeta, que é ela. Quem é ela? O que que essa vadia faz e como funciona? Ela é uma operadora polonesa e pra mim tá super OP essa bichinha. Meu Deus do céu, tá complicado. E vamos falar o motivo. É, eu posso estar me enganando, eu posso estar falando uma besteira no futuro, ela pode ser também nerfada. Mas eu acredito que ela vai ser a primeira operadora banida dos campeonatos. Vou falar o motivo. Posso também estar delirando, realmente, depende muito de como vai rolar as gameplays, como é que vai rolar o campeonato. Mas eu vou explicar pra que ela funciona. Ela tem esses gadgets aqui na cintura, que ela tem 4 gadgets, e como se fossem minas. Você coloca, pode colocar na parede, pode colocar no chão, acho que pode até colocar no teto, mas não sei como é que funciona o efeito, mas você pode colocar. E o que acontece? Ele é como se fosse o Echo, a versão do Echo, uma bombazinha que te deixa tonto. E essa bombazinha, ela te deixa muito, mas muito tonto, e ela literalmente faz você não andar mais, praticamente. A sua sensibilidade cai absurdo e isso muda muito o jogo, porque você fica muito, muito frágil. Você fica muito vulnerável no jogo. É impressionante, porque qual é o lance do Echo?
O eco, ele te deixa tonto. Mas você consegue correr, você consegue se esconder, você consegue mirar. Mas você fica tonto. Ela não. Se ela te dá esse dano, que são quatro que ela tem, quatro bombinhas, eu acho que vai diminuir, com certeza vai diminuir bomba. É muita bomba, que isso? Você fica 100% tonto e imóvel, você não consegue correr. A sua sensibilidade cai muito. O que é sensibilidade? É o movimento, né? Enquanto eu faço isso aqui rápido, a sensibilidade, se ela cai, eu faço assim no jogo. E cai muito. E isso, cara, te deixa muito vulnerável. Eu fico pensando isso nos campeonatos. É muito complicado. Vou mostrar pra vocês como é que é o loadout dela. Ela tem essa espingarda. Cara, essa shot tá absurda. Tá igualzinha da caveira. Tá muito forte. E ela tá muito rápida. A cadência de tiro tá absurda. Tá bem forte. Acredito que essa seja a principal arma dela, ainda mais em campeonato, porque tá extremamente forte. E ela tá com uma Scorpionzinha que é muito boa. Os tiros estão bem legais. É uma armazinha bem boazinha. E vem com uma pistolinha. E o diferencial dessa pistola, gente, é que ela vem com uma micro mirazinha. Ela vem com micro red dot em cima. Então tá bem diferente. Essa aqui é ela. Deixa eu mostrar pra vocês os outros operadores. Mas primeiro vamos ver a gameplay com ela. Vamos de ela, né, gente? Vamos mostrar como é que é essa operadora do demônio. Essa operadora. Ó. Só deixa eu passar os 5 segundos. 5 seconds and counting. Pra mostrar pra vocês como é que é essa demônia. Pra começar. Acho que já deu pra explicar o que é essa demônia, né? Tem 10 de shot, geralmente são 6, uma média de 8, 6, 8, tem 10. Uma velocidade muito perto. E que abre rombinhos pequenininhos. Ela vai ser muito usada. Ela tá em velocidade 3, tá bom? Vou colocar uma velocidade da Ashe aí. É a Ashe, uma shot absurda. E que taca essa porrinha aqui. Essa porrinha aqui, gente. Inclusive tem um macete que você coloca a mira. E se você taca isso aqui na mira e quebra o espelho da mira, assim que explode o espelho, ela deixa a galera tonta do lado de fora. Então é bem complicada. Mas assim, ela deixa todo mundo tonto, inclusive ela mesma. Então ela é complicadinha. Ela é o demônio. Mas o que que... como é que funciona? Eu tô colocando pra vocês aí uma versão de como funciona esse gadget da ela. É um absurdo, te deixa completamente tonto. E como eu disse, ele te deixa extremamente lento. Você perde completamente a noção do que tá acontecendo. E a sua DPI, a sua sensibilidade, ela desce. Então isso é muito complicado pra mim. Mas voltando aqui na gameplay. Olha aqui. Ela é escrotamente rápida. 3 de velocidade, arma do caramba. A pistolinha lá também. Muito bonitinha. Mas essa aqui é ela. Ela com certeza vai entrar pro meta. Ela vai entrar pro meta, já tá no meta. Ainda mais com essa shot. Ela já tá no meta. Agora minha pergunta é: será que o meta, esse novo meta, não vai estar OP demais pra defesa? A shot voltou muito forte. Eu matei, foi uma ranqueada que eu entrei, matei 3 logo com a shot. Foi bem complicadinha, bem forte. Então a shot já voltou pro meta. Vai voltar pro meta. Ela é extremamente rápida, gente. Isso aqui pra ficar lurkeando é um absurdo. Isso aqui é velocidade 3. Ai, faz um buraco. Nem eu sei como fazer o buraco. Faz um buraco na parede. Passa e taca essa porrinha. A galera entra tonta. Tá OP. Na minha opinião, ela tá bem. Tá bem OPzinha. Essa aqui é a subzinha, né? Da ela. Dela. Lembra muita mira. Extremamente rápida, tem muita bala. Olha isso. Tensozinho. Lembra muita mira. Só que com uma versão muito mais bala. Na minha opinião, lembra. Basicamente essa é a nova arminha, a outra arminha da ela. Dela. Dela, da ela. Da ela. Que ridículo. Vamos lá, esse aqui é o Legion. Que o Legion faz? Gente, olha isso aqui, cara. Tá muito turista. Isso aqui tá muito gringo da que sobe favela aqui no Rio. Olha isso, bermudinho, só faltava havaiana. Só faltava havaiana no pé. Quem é ele? Ele é um operador de Hong Kong, a ela é polonesa, esqueci de falar, eu acho. Ele é um operador de Hong Kong e ele é um operador da defesa. O que que ele faz? É praticamente a mesma coisa que a ela faz. Praticamente. Ele coloca umas minazinhas, mas ele coloca umas duas coisinhas no chão, que são dois espinhos.
E se você passa por eles, os espinhos, primeiro que eles ficam invisíveis. Você taca, ele fica invisível. E se você passa por ele, é como se fosse sanguessuga. Cola aqui no teu corpo e fica puxando o seu, puxando dano teu, puxando sangue seu, você vai perdendo vida. Basicamente é isso, ele é bem, bem bonzinho. A arma dele é bem boazinha. Eu não sei como é que é a espingarda, ainda não testei. Mas a arma dele, a subzinha, lembra muito a da Valkyrie. Então, basicamente é isso, vamos ver uma gameplayzinha dele. Legionzinho, camarada. Armazinha maravilhosa, recuo nulo, isso aqui, ó. Tá muito bonito. Isso aqui lembra muito a Valkyrie, eu vou jogar muito com esse cara. Velocidade 2, não é tão rápido quanto a ela é. Gente, não tem recuo algum aqui nessa parede. Tá muito gostosinho, tá muito bonitinho. Como é que funciona as biribinhas dele? Pô, pá. Você taca, aí vem um buquezinho, fica transparente. Tudo fica transparente. Aí eu pergunto pra vocês. Eu tenho certeza que isso não acontece, isso nunca vai acontecer na vida real, porque até hoje, pelo menos os objetos que eu conheço, eu não sei de todos os níveis militares no mundo, mas nenhum objeto fica transparente, velho. Senão, seria muito fácil colar na faculdade, seria muito fácil você assaltar uma pessoa, seria louco. E essa porra, velho, quando passa e gruda no teu... Olha que bonitinho, cara. Será que fica esse... Isso aqui fica só pra... É óbvio que só fica pra defesa, pra você saber onde é que tá. Mas... Pergunta. Ah, vai aumentando. Eu tenho 3, olha. Eu falei que são 2, né? Nossa, que legal. Tem um timeout. Você vai atacando quanto você quiser. Que legal. Mas, enfim. Ele fica transparente. Isso aqui é aquele espinhozinho que vira um sanguessuga, que cola no teu corpo e vai tirando vida. Te deixa um pouquinho mal no início, mas é isso. Basicamente é isso. Então, você tem um timeoutzinho. Você tem um counting que você vai colocando quanto você quiser. Vamos esperar mais um pouquinho pra ver como é que é. Ó. Nossa, gente. Imagina o cara entrar aqui de brinks. Morre! Esse cara... Bom, já tenho a resposta pra ele. Full bomb. Ele vai ficar 100% dando bomb porque ele vai ficar atacando quantas biribinhas dessa ele quiser, cara. Se ele coloca... Tá muito AP. Se ele coloca... Isso tá muito AP, Jesus. Tá dando bomb. Vamos lá pra área do bomb. Vamos pegar tudo aqui. Vai ficar 1, 2. O cara fica lá. Geralmente o round demora o quê? 2 minutos e meio pra começar uma fase de ação intensa, né? Que em 3 minutos geralmente quando começa. Então nem passou 3 minutos ainda. Tá em 2 minutos e meio. Aqui é o bomb. Eu tô com 5 baguletes já. Atacam aqui. Ah, o cara vai querer rushar. Ataca aqui. Ah, o outro tá aqui. Ataca aqui. Tá aqui na outra entrada. Tá aqui na outra entrada. Tá muito AP, gente. Olha isso. Eles vão ter que rushar pra plantar. Vai entrar já com pouca vida. Ainda vai tomar dano. Isso é muito AP. E a parada é, será que você consegue tacar isso aqui em cima do cara? Tipo, o cara tá plantando ali. Eu tô aqui atrás. Isso tudo é com teste e vou mostrar em outras gameplays. Mas taca ali. O cara tá plantando. Acho que dá um daninho nele, né? Vou mostrar outra arma. Agora vou mostrar outra arma dele. E... mostrar pra vocês a diferença entre como que aconteceu na antiga DLC pra nova, porque tá lindo. Mas isso aqui tá feio, ó. Triste, código, codificado, Call of Duty. Atentos. Essa aqui é... Down to 10 seconds. BFG. BFG, gente. Do Quake, Big Fucking Down Gun. To 5 seconds. É a arma mais poderosa do Quake. Essa aqui, porque ela é toda grandona. Essa aqui é BFG do Rainbow Six. Vamos ver como é que é cada um de cocôzinha. Ah, vai se ferrar, ninguém vai usar isso daqui. 6zinho, cocôzão. 6 no pente de 30, né? 6 foi 24 de 30. Ó, a matemática tá avançada. Ó, cocôzinha. Não achei tão forte, não. Mas essa aqui é a nova espingarda. Vamos ver mais uma vez na parede. É rapidinha, não é tão lenta quanto. Isso aqui lembra a Frost. A da Frost, mais ou menos. Não é tão lenta quanto a do Echo, mas também não tão rápida quanto a Echo dela. É nóis. Essa aqui é outra minha. Do... Lenon. Não sei falar o nome dele, que é muito estranho. Vamos lá. E agora a gente tem a Ying, que é a última operadora. É a operadora de Hong Kong. Pra galera que não sabe, por que lançou a polonesa?
A polonesa lançou, vai lançar dois novos operadores. Lançou a ela e vai lançar um outro operador, provavelmente um homem, não sei, na nova DLC. Então eles fizeram meio que uma versão bônus. Mas vamos falar da Ying. A Ying é uma operadora de ataque e ela ataca. Qual a operação dela? Qual é a skill dela? Ela ataca uma bolinha. Acredito que você já pega no Jäger. Mas ela ataca uma bolinha, que essa bolinha, cara, ela ataca com uns 3 a 4 flashes. Como assim? É uma bolinha, como se fosse uma bolinha de disco, sei lá. Uma bolinha de disco de balada. Aí fica tchum, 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 e deixa você cego. Ela vai ser, acredito que seja muito usada. Deixa eu ver quanto que é. Detalhe estatístico, velocidade 2. Tá, eu acredito que ela seja muito usada na hora de intrafragriar. Que seria entrar pra pegar os lurkers. Eu acho que ela seria bem, bem usada pelo fato de tacar essas bolinhas. Ou ela pode ser um suporte, tipo, taca a bolinha aí pra mim, taca a pokebola, aí você taca. Mas vamos ver, loadout. Ela vem com a metralhadora, é muito, muito, muito boa, mas o recoil dessa arma é bem complicado de controlar. Ela começa boa, tudo, depois que ela começa a subir, é boa. E a espingarda dela não é tão rápida quanto é a da ela. Eu já joguei um pouquinho, não joguei muito. Mas é uma espingarda boa, teoricamente boa, mas a da ela tá OP demais. E ela vem com smokezinha e breach charge. Vou mostrar pra vocês um pouquinho da gameplay com ela. Olha, eu tô com a Ying aqui, a Ying é do ataque. Que essa linda faz? Ela ataca essa bolinha aqui, ó. Ó o disco ball. Só ela que não se machuca. Ou seja, vai rolar muito TK em casual. Vai rolar muita loucura. Eu acho que ela vai ser usada pra entrar e começar a meter porrada na galera, né? Tacar pro... ser intrafragger ou tacar pro teu companheiro e te ajudar. Tá, vamos lá, ó. Mais uma vez. Nossa, é muita coisa, gente. São vários. Ela tem essa daqui, como eu disse, o controle do recuo. Ela é um pouco de águia. É bem... lembra um pouco o Bucky. Ela é bem... ó, vamos colocar aqui. Ela é bem complicadinha, nem eu consigo controlar, isso. Mas, tem o quê? 79 de tiro? Que louco. Muito boa. Mais uma vez pra vocês verem. Só pra não faltar, vou mostrar como é que tá a espingarda, né? A shot da Ying. Tá lenta. Tá tipo a do Echo, que é super lenta. E vamos ver a força disso daqui. Mais as bombinhas show dela. Nossa, isso tá muito... ah, o porquê de estar pode, né? Isso tá muito futurístico, gente. Isso, não sei se isso existe na guerra, mas tá muito futurístico. É forte, né? Mas não é como a da ela. A da ela é um absurdo, ó. A da ela destrói isso aqui em um segundo. Mas essa aqui é a shot da Índia. Ó, olha a diferença da mira. Acho que não mudou muita coisa, não. Mas olha o smoke. O smoke mudou um pouco. Ele tá muito mais sem detalhe. Olha como é que mudou, olha. Você vê tudo. Você vê tudo. E a diferença é que agora você, quando você pula, não fica mais tão vermelho, né? Hostage location secure. If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. Your location has been compromised. Mudou tudo. Olha como é que muda pra caramba agora você quebrar aqui embaixo, ó. Olha o buraquinho. Você consegue ver bastante. Fora aqui. Opa, besteira. Tá muito limpo. Vou andar agora com vocês um pouquinho pra vocês verem como mudou. Fora aqui, né? Perdemos a mira. A COG. Tá limpíssimo o jogo. A árvore tá limpíssimo. Hostage location secure. You will be
be detected if you remain in this area. Your location has been compromised. É isso, gente. Espero que vocês tenham curtido. Lembrando, é a minha versão, a versão que eu analisei, então, sobre aquele lance lá de eu ter falado da ela ser tirada do competitivo. É a minha versão, porque eu acho que vai dar muita vantagem para a defesa. Então, escreva aqui nos comentários o que vocês acham, vocês curtiram os novos operadores. Como que eu tô jogando novos operadores? Tô jogando no test server, né? Que a Ubisoft ela lançou pra você testar nos servidores, naquele aplicativo lá específico, o test server, que você tem que fazer download de um jogo novo praticamente. Então, escreva aqui nos comentários o que vocês acharam, o que vocês acharam desse vídeo também. Eu senti muita mudança mesmo no que vai acontecer no jogo, tá? Tá bem diferente, tem muita coisa louca aí que mudou, o áudio mudou, a visibilidade mudou. Tá bem melhor, então palmas pro Ubisoft mais uma vez, eu sempre falo palmas, a publisher é sensacional. E é isso, gente, espero que tenham curtido o vídeo, comentem o que vocês acharam, comentem também o que vocês acharam sobre a minha opinião, não me xinguem, eu acho a minha opinião, por isso que é opinião, cada um tem a sua. É isso, gente, espero que tenham curtido o vídeo, um beijo, tchau e fui!